Lucão, bêbado, roncando. Fala aí, Laura. Esse Lucão tá louquinho. Roncando, que não é essa aí? Chega bem, vai. Essa aí vai fumar tudo. Claro que aqui, gente. Olha aqui. Não, foi só essa aqui que bebeu. Gente. Vamos dar 4 pessoas. Imagina, olha aqui. Então acabou, né, Babará? No mesmo cão. Escuta. Uma letinha. Quem tratou? Eu tô tchau aí. Tchau. Tchau.